supermercado Casa do Queijo, o rolo compressor dos preços baixos. Olha aí! Vem pra Casa do Queijo, o rolo compressor de Camaçari. Preço baixo é aqui. Variedade, preço baixo. Pense, senhor. Vem pra Casa do Queijo, o rolo compressor. A concorrência passa mal, nosso preço é legal. Promoção o ano inteiro, só na Casa do Queijo. Vem pra Casa do Queijo, vem pra Casa do Queijo. Vem pra Casa do Queijo, preço baixo o ano inteiro. Vem pra Casa do Queijo, vem pra Casa do Queijo. Vem pra Casa do Queijo, preço baixo o ano inteiro. Casa do Queijo, rolo compressor de Camaçari. É isso aí, é de Camaçari, hein? Fica lá na bomba em Camaçari. O sistema é bruto demais.